corajosa, destemida, forte, mãe. São características atribuídas ao ser mulher, que legitimam constantemente o seu espaço na sociedade. E não precisamos nos ater em histórias fictícias para encontrarmos mulheres incríveis. Maria Skłodowska Curie, uma mulher que viveu no século XIX, que lutou constantemente para conquistar os seus sonhos, foi uma pioneira no processo de descobertas científicas. Ficou mundialmente conhecida mesmo diante do preconceito de todos e de uma sociedade altamente machista e conservadora. Foi a primeira mulher a ganhar um prêmio Nobel em ciências. A radioatividade foi considerada a sua maior descoberta. Marie criou um sistema de radiografia móvel que foi utilizado durante a Primeira Guerra Mundial e que serviu para salvar milhões de vidas. Malala Yousafzai se tornou um dos grandes nomes da luta pelos direitos das mulheres. A jovem cresceu numa região do Paquistão, onde acreditavam que escola e educação não era para meninas. Malala, muito esperta e corajosa, ao ver a situação em que seu país se encontrava, resolveu escrever detalhadamente tudo o que acontecia para quem tinha o interesse de ler. O pai de Malala criou um pseudônimo, Gul Makai, para que sua filha continuasse escrevendo sem ser descoberta. Certo dia, ao voltar da escola, a garotinha foi atacada por um grupo radical e levou 3 tiros. Mas isso não foi o suficiente para silenciar Malala. Sua voz ganhou maiores proporções e hoje é a pessoa mais jovem a ganhar o Prêmio Nobel da Paz, deixando a seguinte lição para todos: estude como uma garota. Margaret Heathfield é uma das mulheres que estiveram sempre além do seu tempo. Destrói a crença de que tecnologia é apenas para homens. É reconhecida por ter criado a expressão engenharia de software, numa época em que ciências desse tipo ainda nem existiam. Margaret se dedicou a essa área, e muito além de ser uma das principais pessoas responsáveis por levar o homem até a Lua, a arquitetura de software criada por ela e seus companheiros foram cruciais para a existência de incontáveis tecnologias atuais. Em 2016, ela recebeu a Medalha Presidencial da Liberdade, maior condecoração civil dos Estados Unidos. Maria da Penha Maia Fernandes precisou ser torturada e sofrer tentativas de morte para que pudéssemos conhecer a sua história de vida. Cearense, farmacêutica, mãe de 3 filhas, sofreu diversos atentados por parte do seu marido. A luta foi ingrata, uma vez que a justiça brasileira não cumpriu seu papel. O seu marido foi julgado e condenado 2 vezes, mas saiu em liberdade após entrar com recursos. Mas ela não desistiu. Em 2001, a Comissão Internacional de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos condenou o Brasil por negligência e omissão pela demora na punição do agressor. Essa longa batalha trouxe consigo um marco histórico. Em 2006, foi sancionada a Lei 11.340, a Lei Maria da Penha, que cria mecanismos para coibir a violência familiar contra a mulher. Ellen de Abreu Silva Batista foi uma professora brasileira que, no ano de 2017, com muita coragem, deu sua vida salvando várias crianças em uma tragédia que ocorreu em uma creche da cidade de Janaúba. Silmara Cristina Silva de Moraes é uma humilde merendeira que, no ano de 2019, ajudou a esconder e assim salvou cerca de 50 crianças do ataque de 2 criminosos em uma escola na cidade de Suzano. Leiliane Rafael da Silva, no ano de 2019, ajudou a salvar a vida de um caminhoneiro que estava preso às ferragens devido a um acidente. Enquanto muitos, no primeiro momento, apenas assistiam à cena e outros filmavam.
Quando promovemos o empoderamento das mulheres, estamos promovendo uma série de mudanças. A luta é constante e diária e começa com o não. Não calar, não aceitar, não abaixar a cabeça. Não podemos esquecer onde tudo começa, dentro de cada um de nós. Flávia Queiroz.